Este é o Boletim Swing Channel, Boletim Swing Channel em nome de Fabiola Molina, a marca que veste os melhores nadadores do Brasil há 17 anos. Você conhece a coleção Vitória 2.0? Corre lá, fabiolamolina.com.br ou swingchannel.net. Boletim Swing Channel da sexta-feira traz para você a agenda dos esportes aquáticos no final de semana, para você não perder nenhum detalhe, nenhum evento. Começando com a natação, Copa do Mundo de Natação, nessa sexta-feira acontece o segundo dos três dias de disputa da etapa de Doha no Catar. Copa do Mundo de Natação no Catar acontece pela décima vez na história do circuito e olha, tem a presença de Fernando Scheffer, nosso medalhista olímpico em Tóquio, além do português Fernando Souza da Silva, que nadou no primeiro dia e já garantiu a vaga dele na seleção portuguesa que vai para o Campeonato Mundial de Piscina Curta. O circuito da Copa do Mundo de natação, deste ano tem só 4 etapas. Isso quer dizer, no próximo final de semana, Kazan, na Rússia, é a quarta e última etapa da temporada. Águas abertas, muita agitação e muita competição no final de semana, começando logo por Porto Alegre, onde acontece o Campeonato Brasileiro e a Copa Brasil de Águas Abertas. É a penúltima etapa da temporada. O Campeonato Brasileiro tem as provas de 10 e 5 quilômetros e a Copa do Brasil tem as provas de 2,5 e 5 quilômetros. No Campeonato Brasileiro de Águas Abertas, a liderança e quase título garantido é para Carol Hertel. No masculino, a coisa está mais disputada, mas quem está na frente é Bruce Hanson do Paineiras. Ainda destacando nas águas abertas, as competições do final de semana, tem o X-Terra Swim em Paraty, tem a terceira etapa do Aquaman em Caraguatatuba e tem a terceira etapa do Circuito Ocean lá em Garopaba, Santa Catarina. Polo aquático? O polo aquático vai estar em disputa em Bauru. A cidade de Bauru, a sede da BDA, recebe o Campeonato Brasileiro Sub-18. As disputas vão até o domingo. Este é o Boletim Swing Channel. Na segunda-feira a gente volta trazendo os destaques e os resultados principais do final de semana. Swing Channel, conectando você à natação.